vale o seu conhecimento. Estou aqui realmente preocupado e vendo muita gente dando aula de educação física sem o mínimo de conhecimento em três áreas muito importantes: fisiologia do exercício, anatomia e cinesiologia. Eu preciso entender todos os sistemas de ossos e musculatura do corpo que eu vou trabalhar. E logicamente do meu próprio corpo, anatomia. Eu preciso entender as angulações, eu preciso entender o trabalho biomecânico que está acontecendo em qualquer esporte, em qualquer movimento. Então, o problema não é dar aula de educação física escolar ou dar aula de educação física e suas pluralidades, não dar aula de natação. O problema está em eu entender a biomecânica desse movimento, né? As cadeias cinéticas, todo esse trabalho, todo esse repertório motor que o meu aluno está me trazendo. E, logicamente, eu vou precisar de correção para com esses pequenos detalhes, seja na piscina, seja na educação física escolar, seja na quadra, seja no atletismo. São três variáveis importantíssimas: anatomia, cinesiologia e fisiologia. A fisiologia humana vai te auxiliar a entender seu próprio corpo, como que ele funciona, e a fisiologia do exercício, para eu poder prescrever esse exercício com segurança para o meu aluno, que vai se dividir e vai se subdividir em N variáveis. Por exemplo, eu preciso saber a diferença entre o anaeróbio alático, o anaeróbio lático e do trabalho aeróbio. Quais potencialidades eu vou trabalhar com o meu aluno e em que período que ele está? Ou seja, eu preciso entender um pouquinho também aí de desenvolvimento motor. Eu também preciso entender sobre controle motor e eu também preciso entender sobre aprendizagem motora. Como ensinar, em que momento ensinar, qual o tempo de reação de determinado esporte. Será que meu filho, ou a minha filha, ou o meu aluno, a minha criança está em desenvolvimento correto dentro daquela modalidade? E por que não várias modalidades? Mas voltando ao aspecto da fisiologia do exercício, eu preciso entender essas variáveis para eu poder prescrever o exercício. Eu vou dar um exemplo da natação. Não é os 400 metros, ou os 800 metros, ou os 1.500 metros. O que importa é o tempo que eu estou desenvolvendo aquela atividade e a porcentagem de intensidade que eu pedi para o meu aluno fazer. E o que eu vejo é o contrário dentro das salas de musculação, dentro das salas de ginástica, dentro das aulas de natação, é computado por metros e voltas, sem uma intensidade, sem um descanso entre séries e sem um descanso de recuperação. Ou seja, se eu estou estimulando anaerobiose lática, algumas subvariáveis dessa anaerobiose lática precisam de um certo tempo de descanso, precisam de um certo tempo de repouso. E eu só vejo as pessoas catabolizarem, só pensando no catabolismo. E o anabolismo, Caio? E o ganho da minha célula? É a hora que eu descanso. Como que eu descanso? Quanto tempo de descanso para uma série, por exemplo, de anaerobiose lática? Todas essas variáveis você vai encontrar em nossa plataforma de estudos. Nós temos uma comunidade Double Age Premium VIP que versa em três áreas. Você vai ficar expert em três áreas: na área da saúde, na área da educação e na área da de negócios. Você precisa vender, você precisa colocar teu negócio nas redes sociais. É o boom do momento, são as redes sociais, vender de forma online, se posicionar no mercado, como é que está o seu branding, como é que está a sua página, como é que está a sua comunicação com as pessoas, com o seu nicho de negócio. A Double Age, professor Dr. Caio Graco, preparou algo muito customizado para você: plataforma de estudos da Double Age Premium VIP. Você entra para um grupo seleto dentro do WhatsApp para conversar comigo. Você entra na plataforma de estudo, nós temos mentorias em grupo ali para estudar e poder te direcionar. Nós estamos falando de mais de 200 cursos, é muita coisa. Então, Caio, para o meu perfil, eu vou customizar isso para você. Para o meu perfil, o que que eu preciso
eu vou estar lá te ajudando, te apoiando, te direcionando. Esse é o principal, é o ponto-chave da Double Age Premium VIP, da comunidade da Double Age Premium. Quer ver um outro ponto importantíssimo? Nós geramos conteúdos inéditos, exclusivos para esse público. Então, a comunidade tem um Instagram só para ela. E aí tem muita coisa ali que só a comunidade fica sabendo. Descontos em cursos presenciais, descontos nos cursos online. É um clube de vantagens. Nós fechamos parceria recentemente com a V15 Seguros. Você ganha um pacote com seis benefícios. Até título de capitalização você ganha. Está esperando o quê para se tornar Double Age Premium VIP?